Agora uma apresentação ao vivo e a cores, a Dilsley, mostrando aí uma dança que você pode estar fazendo aulas ali na academia Body Feminine com vocês a partir de agora, Dança do Ventre. Cadê os gritos? Cadê o grito da galera? Quero ouvir. Pode aplaudir, pode dar um grito. É a dança do ventre da academia Body Feminine.